Thank you.
personagem que tá fazendo uma maquiagem no João Alice, vamos ver. Que lindo! Deixa eu ver, vamos mostrar para o pessoal. Olha, gente. Que lindo, filho! Olha a ideia dela, gente. Andar de joaninha. Tá vendo a mamãe? Olha aqui. Tá me vendo? Gente, olha que princesa. Olha os cabelos dela.